Essa é a famosa Cachoeira do Ouricuri, município de Pilhões. Lugar muito tranquilo, porém difícil de chegar. Um local cercado de serras, muito verde, muita água. E lá embaixo a prainha onde o pessoal se delicia num maravilhoso banho. É isso aí. Vamos dar um zoom agora para ver como é que é lá embaixo. Infelizmente com o zoom não fica uma qualidade boa. Mas é isso aí, dá para ter noção.